luz do casco. Senhor, ajude, por favor. Os mongóis forçaram meu mestre a fazer armaduras para o próprio Khotun Khan. O Khan morreu. Mas os homens dele ainda querem o prêmio. Quando meu mestre terminou a criação, achou um jeito de fugir. Ele levou a armadura. Aonde ele levou? Ele escondeu duas peças em fazendas diferentes, distantes uma da outra. E as outras? Estão com os mongóis. Acharam seu mestre antes de ele esconder o resto. Quando ele se recusou a dizer onde elas estavam, mataram ele. Vou achar as peças da armadura e vingar a morte do seu mestre. Ele ficaria honrado se você a usasse, senhor. Traga as peças a mim e eu farei com que sirvam perfeitamente em você. You, huh? Solari! Ah!
Яриг нас дээр байж мэднэ. Essa parte da armadura feita para o Kotun Kan.
Jin Haru! Não se mexa. Bendito seja, Lorde Sakai. Vá e se proteja. Não culpo eles por desistir. Тэнд нэг юм хөдөлсөн. Барин шийдэж ба. Тошо! Чи барин шийдэж ба. Estou vivo. Obrigado, senhor. Você está salvo. Sinto tanta falta deles.
não se mexa. Enfim, livre. Vá e se proteja. Oi, Arvo. Negum Bell. Você vai ficar bem. Finalmente. Obrigado, senhor. Você está salvo. Cinta. Due. Senhor, acho que era seu destino vir aqui. Recebemos essa armadura do homem que a criou. Ele fugia dos mongóis. Ela foi feita para o Kotun-kan. Mas eu é que vou usar. Obrigado por cuidar dela. De nada, senhor. Devíamos estar livres, mas não estamos. Thank you.
нэг юм хөдөлсөн. Тэнд нэг юм хөдөлсөн. Yeah.
que seria do Khan. Negum ben. Sizi iyi olsa. Basal. Kaymuz. Ajuda! Não se mexa. Que alívio. Obrigado, Lorde Sakai. Procure um lugar seguro. Cuidado. Está dormente. Não sinto nada. Logo vai estar livre.
É o melhor dia da minha vida, senhor. Tome cuidado lá fora. Devíamos estar livres. Já tinha até perdido a esperança. Vá, cuide-se. Çıkarvo. Çıkıp çıkıp harsimo. Tüme. Martla. Ajude! Você vai ficar bem. Obrigado por nos salvar, senhor. Nos deram essa armadura e pediram para protegermos.
mas acho que está mais segura com você. Tem razão. Ela era pro Kotun Kan. Não fazia ideia. Graças a você, nenhum mongol a usará. Consegui as partes da armadura dos mongóis. Preciso voltar ao aprendiz. Senhor, achou a armadura? O inimigo não vai usar a obra do seu mestre. Os mongóis pagaram pela morte dele. Me alivia saber que quem o matou não vai mais machucar ninguém. Só queria poder aprender com ele uma última vez. Você pode ensinar. Tem razão. Vou procurar um aprendiz. Manter a técnica do meu mestre viva. Vem aqui. Deixe-me ajustar um pouco. O que meu tio pensaria se me visse usando isso?